Olá, meus amados, graça e paz. Sejam todos bem-vindos a mais um quadro Examinando a Escritura, tá bom? Eu louvo a Deus pela vida de vocês, meu forte abraço, meu amor não fingido a todos vocês que estão aí participando conosco, divulgando essas mensagens, sabe, deixando seus comentários. Esse trabalho, né, no Senhor, de fato, não tem sido em vão, que nós temos tido aí retorno e a participação de todos vocês. Todos vocês espalhados aí por diversos lugares desse país e até em alguns lugares do mundo onde esta palavra está alcançando os corações. Estamos aqui limitado, né, atrás das câmeras, com poucos recursos, mas enfim, a palavra está solta e ela está chegando ao coração dos eleitos. O escritor aos Hebreus, capítulo 4, versículo 12, ele disse que essa palavra ela é viva, né? Ela é eficaz, mais penetrante do que espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma, das juntas e medulas, é apta para discernir os pensamentos e as intenções dos corações. Esta é a palavra de Deus, a palavra, amado, que promove descanso nas nossas almas. Jesus de Nazaré, ali no seu ministério terreno, ele já falava ali para os judeus que criam, né, os seus seguidores ali: vinde a mim, vós que estáis cansado, oprimido, sobrecarregado, que eu vos aliviarei. Aprendei de mim, de Jesus, sou manso e humilde de coração, e ali sim vocês irão encontrar descanso para as vossas almas. Então, descanso, amado, só em Cristo, paz, só em Cristo Jesus. E este o ressuscitado. Então, nós aqui, por meio desta plataforma digital, estamos levando a muitos irmãos que, infelizmente, viveram por anos e anos escravos na religiosidade, com medo disso, com medo daquilo, com medo de Deus, sabe, amaldiçoar as finanças, tomar a salvação, retirar o espírito, sabe? Então, assim, amado, muitos filhos de Deus viveram apavorados, achando que estavam servindo a Deus, mas na verdade eles eram apenas doutrinados por homens. Homens que, em muitas vezes, em muitos casos, conhecendo a verdade, mas eles esconderam a verdade da igreja. Por quê? Porque a verdade liberta. A verdade transforma. Então eles não querem, não estou generalizando, tá bom? Mas muitos não querem, amado. Eu ouvi uma vez uma fala, não vou dar nome aqui, de um bispo muito famoso no Brasil, né? O bispo da Pombinha. E em um vídeo ele dizia assim para os seus ouvintes, falando sobre escravatura, escravidão, tal. Ele dizia que quando os escravos receberam de fato, né, a carta de alforria, que decretava de fato a sua liberdade, alguns senhores da época, isso ele contando para os seus ouvintes, isso lá no seu salpão com nome de igreja, alguns senhores da época, eles faziam de tudo para manter os seus escravos sem esta informação, porque embora houvesse um decreto, né, embora houvesse uma legalização da libertação dos escravos, pelo menos no papel, pelo menos na teoria, mas enquanto os escravos, agora livres, não soubessem, eles iam continuar se submetendo aos seus senhores. Então, os seus senhores brancos, eles esconderam esta informação por muitos e muitos te tempo. Para quê? Para manter o povo debaixo da escravidão, ainda que de fato eles já eram legalmente livres. E eu fiquei a analisar a fala daquele homem, e eu disse: meu Deus, por que as pessoas estão ouvindo ele e não conseguem entender que é isso que ele faz? Cristo nos libertou. Cristo, amado, tirou o seu povo do cativeiro, das trevas, transportou para o reino
do seu amor. Cristo na cruz consumou uma eterna salvação. Cristo na cruz realizou uma obra perfeita pelo seu único sacrifício. Mas esses senhores, esses homens de Deus, estão aí mantendo as pessoas debaixo de uma escravidão religiosa. Cristo nos tirou o véu e hoje nós podemos enxergar perfeitamente. Mas eles querem manter o povo com este véu, com esta venda, para que essas pessoas não descubram a verdade, para que essas pessoas não tenham acesso, sabe, à carta de euforia, que em Cristo nós somos uma nova criatura, que em Cristo nós estamos aperfeiçoados, que em Cristo nós estamos salvos, que em Cristo nós somos um só Espírito com Ele, que em Cristo, amado, não há condenação. Eles estão escondendo esta carta, este testamento que revela a obra maravilhosa de Cristo, para eles continuarem escravizando o povo que já foram libertos por Cristo Jesus. O apóstolo Paulo fala aos Gálatas, capítulo 3, versículo 13, que maldito todo aquele que fosse pendurado no madeiro, né? E Cristo levou lá sobre si as maldições. Mas eles hoje fazem o quê? Reunião de libertação. Quebra de maldição. Vamos fazer reunião para quebra de maldição hereditária. Meus amados, você que conhece a verdade em Cristo, não existe maldição hereditária na tua vida, amado. Maldição espiritual. Eles manipulam o povo de Deus. Quantas pessoas eu já vi sofrendo, às vezes enfrentando problema de saúde, dentro da religião. E eles diziam assim: é, irmão, meu pastor disse que está se consagrando por mim porque essa enfermidade é de origem espiritual. Eu já passei por vários médicos e eles nada descobrem, o diagnóstico é sempre incerto. Então meu pastor falou que isso é uma maldição espiritual que está na minha família, de tradição, de geração em geração, e que eu preciso me consagrar agora. Aí começa a colocar culpa, medo nas pessoas. E as pessoas começam a se sentir indignas, inferiorizada, para baixo, porque se vê sempre carregada de possessões, de espíritos malignos. Porque aqueles que deveriam trazer uma palavra de entendimento, de restauração, eles trazem uma palavra de condenação. Ele diz: olha, é obra de feitiçaria que fizeram para você. Pegaram o seu nome e escreveram num papel, colocaram na boca do sapo. E daí, se colocaram meu nome na boca de um sapo, na boca de uma agia, na boca de uma rã, de uma perereca? Eu sei que o meu nome está escrito no livro da vida. Não importa se botaram na boca de um sapo, na boca de uma cobra. Nosso nome, amado, está escrito no livro da vida. Jesus de Nazaré, lá em João capítulo 10, ele já dizia: vocês estão na palma das minhas mãos e ninguém os arrebatará. Paulo, escrevendo aos Romanos, ele diz: nada nos separará do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Mas a igreja está acovardada, os filhos de Deus estão acovardados. Alguns dizem assim, hoje, né, que graças a Deus os olhos foram iluminados. Ele diz assim: meu irmão, quando eu vivia no mundão, como eles dizem, né, até parece que nós estamos vivendo em Marte. Quando eu vivia no mundo, como a religião diz, eu não tinha medo de espíritos, de macumba, de feitiçaria, de voodoo, sei lá o quê, de diabo, de tranca-rua, de pombagia. Eu não tinha medo dessas coisas.
Aí eu descobri essas coisas em um lugar que me chamaram para dizer que eu ia me encontrar com Jesus. Olha você, miserável. Você precisa aceitar Jesus, ser liberto. Jesus tem um plano na sua vida, Jesus te ama. Claro que Jesus nos ama. Mas aí me levaram para lá. Os irmãos. Aí me levaram para lá. Chegou lá, me ensinaram, meu irmão, que tinha um tal de um tranca-rua que não deixava eu prosperar financeiramente, que fechava a porta de emprego, e uma pombagira que deu na minha mulher, um espírito de prostituição pegou o homem. Deve ser o pombagiro, né? A pombagira deve ter o pombagiro também. Não só é a mulher que trai, o homem também, na grande maioria, são os que mais traem. Então, amados, era esse tipo de ensinamento que o povo de Deus estava tendo nas chamadas igrejas. Aí nós chegamos agora para mostrar, amado, que isso são obras da carne. Que independente se você está em uma chamada igreja ou não, você tem que ter conscientização daquilo que é correto, daquilo que vai te fazer mal. Paulo disse, tudo é lícito. Tudo é livre, eu sou livre. Tudo é lícito, mas nem tudo me convém. Tudo é lícito, mas eu não me deixarei ser dominado por nenhuma delas. Nós temos uma liberdade plena em Cristo Jesus, Gálatas 5:13, mas não useis dessa liberdade para dar ocasião à carne, a esta natureza caída, fraca, debilitada. Mas a igreja diz, não. É, a igreja entre aspas, tá, irmão? A religião, não. Você tem que praticar isso. Você tem que sacrificar um jejum a Deus. Você tem que participar de uma campanha forte de libertação. Porque o que Jesus fez não é suficiente. Não foi o suficiente, né? Para eles. Para nós, não. Graças te damos, Jesus. Porque nós entendemos, compreendemos a tua obra no Calvário. E confiamos inteiramente no teu sacrifício e no teu amor incondicional. Então, amados, por muito tempo nós fomos levados por esses ventos de doutrinas. Isso em nome de Deus. Eu quero ler um texto, apenas um versículo, está lá em Tito, capítulo 3, versículo 3, que diz assim, porque também nós éramos outrora insensatos, desobedientes, extraviados, servindo a várias paixões e deleites, vivendo em malícia e inveja, odiosos e odiando-nos uns aos outros. Nós éramos também insensatos, desobedientes. Estávamos em desobediência a Deus, mesmo acreditando que estávamos agradando a Ele. Porque, amados, quando você tenta servir a Deus por meio de dogmas, de rudimentos, sabe, de liturgia religiosa, você está em desobediência, porque você não está levando em consideração a obra de Cristo, o sacrifício perfeito. Quando você tenta servir a Deus por meio de critérios próprios, procurando estabelecer a tua própria justiça, Paulo falou isso na carta aos Romanos, capítulo 10, sobre os judeus. Eles tinham zelo de Deus, mas sem entendimento, porque eles não se sujeitavam à justiça de Deus, mas eles queriam estabelecer a sua própria justiça, não entendendo que Jesus era a justiça de Deus, e eles queriam, pela lei, pela religião, estabelecer a sua própria justiça. Nós não vivemos mais desta forma. Nós não queremos mais, nós não aceitamos mais
essa religiosidade que, na verdade, mais nos afastou do conhecimento de Deus do que nos aproximou. E aí nós vemos hoje os irmãos dizendo assim: hoje que eu estou de fora dos templos, eu estou conseguindo entender Jesus. Eu estou entendendo agora a palavra de Deus. Quantos irmãos entram em contato e dizem: hoje eu tenho prazer em ler as escrituras que antes eu não tinha. Porque antes eu era impedido. Antes eu não podia examinar, mas hoje eu posso, porque graças a Deus hoje a palavra está correndo e nós estamos incentivando a vocês crescerem na graça e no conhecimento, examinarem as escrituras, desenvolverem a sua espiritualidade. E agora, sem intermédio do homem, eu digo do homem carnal, malicioso, mas sim direcionado agora pelo homem espiritual, pelo Espírito de Deus, que tem colocado esta palavra, porque essa palavra continue a correr e a alcançar os corações dos eleitos, onde quer que estejam. Então vamos que vamos! Não desistam! Vamos avançar sempre, crescendo na graça e no conhecimento do nosso Deus, de fé em fé, de glória em glória, sabendo que aquilo que Jesus fez por nós permanece para todo sempre. Graça e paz, abençoados com todas as sortes de bênçãos.